Tô de novo. Sim, pessoal. O Subway Surf ficou de novo diferente. Parece que ele ficou de terror. Eu vou te mostrar.
foi esse, pessoal, o vídeo. Subway Surf mudou de novo. Mudou para um típico Halloween, porque não sei se está perto do Halloween. Você já passou, mudou para um típico Halloween. Porque as músicas de Halloween tudo mudou lá no Subway Surf de novo. Então foi isso, pessoal. Deixe seu like, se inscreva no canal, ative o sininho para saber os vídeos novos. E acompanhe os vídeos que saem no canal, porque aqui sai todo dia no meu canal.